Fala pessoal, tudo certo? Nasso André aqui com vocês para mais um vídeo para o nosso canal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Resident Evil 7 Biohazard. Estamos aqui no navio naufragado, jogando com a mulher do Ethan, a Mia. Né? O Ethan foi levado aqui, não sei o que é que houve. Ele foi levado por algum... uma liga preta, sei lá, uma coisa assim. E no último vídeo, né, eu fiquei meio perdido aqui sem saber o que fazer. Mas aí dando um rolê por aqui, uma volta por aqui, eu olhando, né, tem uma porta que tá trancada. Aliás, tem duas portas, né? Uma é essa aqui, precisa de uma chave. E a outra tá por aqui também. Vamos ver. Tá bem aqui, ó. Opa. Só que pra abrir ela, ó, precisa de... eu acho que é um fusível que tá aqui dentro. Tá passando, acho que um avião aqui em cima de casa. E esse fusível tá aqui, ó. Pegamos o fusível, vamos cair fora. Aí. Bota o fusível aqui. Aí. Beleza. Vamos seguir, né? Fiquei perdidaço lá, sabia o que é que fazia. Depois, com mais calma, a gente vai progredindo. Parece que é o mapa do navio. Vamos ver o que é que tem pra cá. Está trancada pelo outro lado. Então, tô com 8 balas. Vamos subir. Esperar que não tenha grandes sustos, né? A gente tá aqui. 3F. Vamos ver o que é que tem aqui. Esse vai abrir. Abriu. Ai, ai, salvou. Tem uma coisa por aqui pra gente pegar. Parece ser uma sala de controle. É Mia, tá aqui? Quem que tá aqui? Ah, a Eveline. What? Why? You need to remember so we can be a family. Posso atirar na tua cara, não? Não dá pra mirar, não. Tá, né? Fita de vídeo antiga. Vamos ver então o que é que isso tem pra nos mostrar. Mia Winters na cabine. Seja gentil, rebobine. Troféu conquistado. Alan, you're getting worse. She must have infected me during the attack. And I'm too far gone anyway. But it serves me right. It's my fault she got out. Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die. She didn't attack you? It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening. Here, take it. It has her tissue samples. Find her. Fix this. Okay, Evie. Where are you? Vamos lá. Mais uma fita que a gente está jogando. Munição. Divisão de Operações Especiais, diretor Alan Droney e a supervisora Mia Winters.
Relatórios recentes sugerem que, se Eveline continuar na localização atual, ela corre grande risco de roubo por organizações oponentes. Suas ordens, portanto, são de transferir Eveline para nossa filial na América Central para custódia até aviso posterior. Durante a transferência, cumpra os seguintes protocolos. Haja como os guardiões adultos de Eveline o tempo todo para evitar suspeitas. Gerencie os sinais vitais de Eveline com o códex de genoma. Se a missão for comprometida, descarte Eveline. E aqui, o que é que tem? Ah, a gente tem uma metralhadora agora, moleque. Ó. Loucura. O que mais? A faca, né? Ai, ai. Se tem arma na mão é porque o negócio vai ficar complicado, né? Não temos nenhum mapa por aqui. Subir? Como assim subir? Os números exibidos mostram a distância para o alvo. Tá, tão perto então. Eita, que é isso? Está vomitando? Esses bichos são vômitos da Eveline? Que coisa doida! Munição, muito bom, muito bom. Suplementos. O que mais? É só que tem por aqui? Não, aqui estou me distanciando. Mas era interessante a gente. O que que é isso aqui? Fluido químico? Não. Preciso de alguma coisa aqui. Acho que um cartão, sei lá, uma chave. Ai, meu pai! Sai, corre, corre, corre. Aí. Ervinha, o que que é? Ervinha? Aqui tem outra coisa. O que que é isso aqui? Deixa eu combinar logo fazer aqui. Algo para reparar a nossa vida, né? Tem mais suplemento. Não tem nada aqui. Olha lá, lá, correu. Tá, vamos dar uma olhada pra cá. Sei que ela foi pra ali. Que é onde nós saímos. De onde nós saímos, né? Ok, vamos pra cá. Ai.
Ai, carambola. Não, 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 peraí. Droga. Abre. Não está funcionando? Como assim, velho? Dá pra subir por aqui? Será que dá pra subir por aqui? Só pra baixo, né? Vamos lá. Ai. Ah, cara, olha só. Minha arma já tá indo embora. Ah, não, tinha 70 e pouco. Tô indo é pra longe. Ai, ai, ai. Vamos vir pra cá. Ah, pra cá não tem nada. Ui. Sai fora então. Deixa eu passar, deixa eu passar. Vamos, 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 vamos. Tem aqui. Dá. Eita. Mais bicho pra cá. Ó. Ah, caramba. Vai, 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 vai. Vamos. Deixar esses aí pra trás. Deve ser pra cá, né? Pra cá tem alguma coisa? Ok. Que é isso aqui? É bomba? Que isso? Agente corrosivo. Cara, será que eu tenho que colocar isso? Não. Agente corrosivo, será? Cara, pra onde é? É pra cá? Aí. Não, garota. Are
you okay? Vamos lá. Ai, ai. Ó. Ai, dois. Sai fora, deixa eu passar. Por aqui tem alguma coisa? Opa, o que que tem aqui? Ok. Munição. Aqui, fluido, fluido, fluido. Cabeça. Aí. Oh, lá vem o outro. Vamos lá. Fica aí, né? Não vai entrar não, né? Olha, cara, ele veio. Aí, beleza, de faquinha. Tem mais o quê? Bomba. Mais um agente corrosivo. Aqui é só. Ah. Tem mais munição. Uma ervinha. Maravilha. Estamos bem, né? Pelo menos. Certo, maravilha. Continuemos. Já tá queimando é tudo. Ai, caramba. Eita. Deixa eu passar. Olha o outro. Olha, três. Não, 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 peraí. Ai, caramba. Passa, correndo, vai. Ei, Eve, caramba. Vai, meu filho. Ai, carambola. Tirar como se não houvesse amanhã. Ah, morri. Tomba, vamos lá. Combinar isso. Tá, isso aqui pode ser detonada por controle remoto. Pressione quadrado para detoná-la. Pelo menos apareceu. Apareceu lá que eu posso. Eu posso colar. Olha lá. Eu posso colar isso aqui na nos monstros, né, que forem aparecendo. Olha aí. Ai, caramba. Ai, fica aí. Isso. Tá. Vamos lá. Fui pra onde? Pro terceiro andar agora? Vamos nessa. Em busca da Eve. Oh, caramba. Emergency safety lockdown system has been engaged.
Vai, bora. Subir. Pra que lado? Cadê o relógio? Pra cá que eu vim, né? De onde eu vim, aliás? Meu amigo tá aqui. Se é que tá. Ó, não tá mais. A Eve está lá em cima. Eita. O que eu vou fazer aqui? Deixar aqui nada. Aqui não tem nada para pegar. Isso aqui eu já li. Dá para ir por aqui? Não. Vamos para cá. Deixa eu dar uma olhada por aqui, ver se não tem nada de novo. Parece que não. Será que eu pego o que tem aqui dentro? Tem um 2. Bomba. Mais bomba. Correndo, correndo. Ai! Como é que eu posso grudar nele? Como é que eu grudo nele? Droga. Como é que eu grudo nele, hein, com isso aqui? Acho que eu posso grudar? Não sei. Pra onde agora? Ah, aqui mesmo. Ah, não. Pelo menos eu tô me saindo bem, eu acho, com os tiros. Só que as balas estão indo embora, né? Acho que tô fazendo besteira. Mas aqui tem mais arma de metralhadora. É só? Tem que ter mais alguma coisa aqui pra mim. Não é possível. Ah, subir aqui. E aí? Continuar subindo? Cadê o reloginho? Já tô aqui de novo. É outro lugar esse. Ah, não, o lugar onde eu comecei a ver a fita, né? Que ela tava me esperando aqui. Só dei a volta. Quem é você? É o Alan? How did you get here? Where's Evie? She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating. Well, it's a good thing we're already dying. Don't say that. She trusts you. That little bitch, she never trusts. Okay.
Evie, no, Evie, Evie. Ellen, I listen. I didn't mean to call you that. She's Evie, trying to take control. You have to fight her. Que isso? Eita! Evelyn, stop! Stop right now! Don't touch me, don't. Caraca! Ixi. E agora, voltamos para o presente ou não? Vamos lá. Tem nada aqui. Tem um computador. Parece um arquivo de vídeo ali. Será que foi a Eveline que, né, fez ela fazer esse vídeo para o Ethan receber? Ai, caramba! É isso? We'll be together forever. Ah. Caramba. E aí? Foi assim que ela foi parar lá com os Baker? Ai. Eita. Beleza, pessoal. Então vou ficar por aqui. Mais uma vez, obrigado por você ter assistido esse vídeo. Se gostou, deixa o teu like e compartilha nas redes sociais. Face, Twitter, deixa o teu comentário, favorita o vídeo. Se inscreva no canal. Se não for inscrito, a gente se vê no próximo vídeo aqui de Resident Evil 7, tá bom? Então um forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu! Tchau!